Olá, meus amigos e minhas amigas que assistem o canal. Estou aqui, pessoal, na Capoeira de Roça, como a gente fala aqui no Ceará. Estamos aqui pegando a maniva, fazendo aqui os feixes com a maniva, que é para a gente fazer a ração das nossas vacas, pessoal. Vou mostrar aqui para vocês aqui como é a nossa luta do nosso dia a dia, porque morar na roça, pessoal, é tranquilo, é bom, mas também tem muito trabalho, minha gente. Trabalho é bem puxado, certo? Então vou mostrar aqui para vocês. Estamos aqui colhendo a maniva, né? Que é a nossa maniva que a gente tem, que é para aprontar a ração das nossas vacas, tá certo? Pessoal, aqui é a capoeira, onde tinha a plantação de mandioca. A mandioca foi colhida para fazer a farinha. E aqui é a maniva, pessoal, certo? E essa maniva aqui a gente leva para casa. Aqui a gente já começou a fazer os feixes, olha só. Leva para casa, tritura na forrageira e coloca para as vacas com capim e a mistura. Pode ser torta de algodão, massa de milho, certo? Olha só, aqui eu tenho outro feixe que o Davi está fazendo lá. Aquele primeiro é onde eu estou fazendo. E aqui, esse aqui é onde o Davi está aprontando, olha só. Esse aqui é o Davi, não sei se vocês conhecem, esse aqui é meu irmão. Ó. Tá dando certo, não tá, Davi? Tá. Obrigado, se quiser. Somos quatro irmãos, minha gente. Eu, Davi, Fernando, que é o das abelhas, e o Denilson, que é o caçulo. O Denilson não tá aqui, tá só eu, o Davi e o Fernando. Mostra aqui para vocês o Fernando. Aqui a gente vai dividindo a tarefa. Como é muita gente, rapidinho a gente apronta o serviço. E aí, Fernando? Filé, né? Tá bom, não tá? Tem mais. Olha, pessoal, aqui o Fernando tá fazendo outro moi, outro feixe, né? Como a gente chama aqui também, com a maniva. E aqui é toda a maniva, minha gente, olha. Não sei se em outras regiões do Brasil tem a cultura como aqui no Ceará do caule assim da maniva colocar a ração para os animais, né, pessoal? Mas aqui a base da alimentação do nosso gado é a maniva. Olha, aqui é toda capoeira. Isso aqui a gente tá aguardando, pessoal. E vai dando aos poucos, certo? Porque estamos aqui em novembro ainda. Olha aí, mais maniva. Estamos em novembro ainda, minha gente. E ainda tem 2 meses de estiagem pesada, né? Que é novembro e dezembro. Mas se Deus quiser, logo chove. Aqui o tempo já tá assim, um tempo meio mudado. Já tá assim, aqui e acolá dá um sereninho. Fica um tempo meio enuvoado. Se Deus quiser, logo chove. Aí quando chover, tudo que nasceu pasta e pronto. Aí é descanso. Mas enquanto não chover, a luta é essa, minha gente. É a luta pesada todo dia, certo? Tem que estar servindo a comida para os animais. Então a gente vem pegar aqui. Pega assim que dê para uns 2 ou 3 dias. Aí a gente coloca para os animais. Em casa, minha gente, fica a capineira, certo? Que a gente serve a maniva triturada, o capim, certo? E torta de algodão. E para vaca de leite a gente também serve a mandioca. Coloca mandioca também, que é mandioca que a gente usa e é muito bom para ajudar a vaca dar leite. Então essas são as rações, pessoal, que a gente dá. Deixa aí nos comentários se vocês conhecem assim alguma outra região do Brasil que serve o caule da mandioca como a ração para animal. Aqui na nossa região, no nosso município, em todo o estado, não sei se em todo o estado do Ceará, mas é bem comum. Não é só nós, é todo mundo que trata os seus animais com o caule da mandioca, que é a maniva, né? Agora estou aqui destroncando, como a gente chama aqui, porque quando se arranca a mandioca do chão, ela vem grudada aqui, pessoal. A gente tira, aí fica aqui toda a maniva. Aí aqui a gente chama de destroncar, que é tirar essas, quebrando assim os galhos, olha só, que é para facilitar
montar aqui os peixes pra gente levar, porque aqui se leva no ombro pra colocar em cima do carro, minha gente. Olha só, tô fazendo aqui os peixes. Finalizamos, minha gente, olha só. Aqui, tá aqui os molhos. O Davi já pegou aqui o seu. Ele tá levando, olha só. O Fernando ali pegou o dele também. E agora vamos levar ali pro carro para colocar lá em cima. E eu vou pegar aqui o meu também, pessoal. Vou pegar aqui o meu também para levar pro carro, certo? Essa mandioca aqui, pessoal, não é aquela que pode comer cozida, certo? Aqui é aquela que é para fazer farinha. Porque essa mandioca aqui é venenosa. Para o consumo humano não dá certo. Aqui a mandioca que a gente come, vocês conhecem como aipim, e nós aqui no Ceará conhecemos como macaxeira. Temos aqui a macaxeira e a mandioca brava, certo? Olha, tudo isso aqui era uma plantação de mandioca, que é para vaca de leite. Porque para a vaca de leite a gente vai acrescentar a mandioca na ração dela. Estamos colhendo aqui essa mandioca, arrancando. Deixa eu mostrar aqui uma coisa para vocês, pessoal. Olha só, porque aqui a gente trabalhando, mas tem que estar com o olho aberto e outro fechado, como diz o ditado. Olha só o tamanho desse maribona aqui. Esse aqui é um enxu, minha gente. Olha só. Olha o tamanho. Esse aqui, se ferroar, minha gente do céu. Caso é sério. Deixei ele quietinho aqui. Podemos mexer com o que tá quieto, né? Vamos terminar aqui de arrancar a nossa mandioca. Finalizamos aqui a nossa saca de mandioca. Agora o Davi tá amarrando, pessoal. Aqui é uma amarradinha meio diferente. Quebrando aqui um pedacinho, olha, de maniva. Como é que a gente fecha aqui, pessoal, a boca do saco? Vai levar, Fernando? Aprontar aqui o molde de maniva, pessoal, e vamos levar, certo? Também. E a gente vai dividindo as tarefas. Um leva uma coisa, outro leva outra. E assim a gente vai fazendo. Finalizamos, minha gente, tá aqui a nossa maniva, a nossa saca de mandioca. Isso aqui é para fazer a ração da vaca parida, certo? A vaca que tem bezerro, a vaca de leite. Prontinho, deu certo. Trabalhando em união, minha gente, tudo dá certo. Como diz o ditado, a união faz a força. Então agora é o momento de nós voltar para casa e aprontar a ração dos animais. Que aqui só é o começo, pessoal. Aqui é só o começo. Tomara que não atole, né? Porque a área aqui é meio frouxa. Agora, minha gente, abri aqui a cancela, o colchete, para o carro passar. Pessoal, depois que termina de triturar o capim, olha só, fica assim. Agora a gente vai misturar aqui com a maniva. E a torta, pessoal, de algodão, que aqui a gente chama resíduo, certo? Já tá aqui na maniva, já foi passado na forrageira, tudo junto. Então aqui é maniva, capim e torta de algodão.
Agora vamos misturar e colocar para os animais. Pessoal, terminamos de colocar aqui a comida das vacas. Olha só, estão comendo aqui de boca cheia. Essa aqui é uma cordeira de mansa, pessoal. Olha só. Como é mansinha. Estão aqui todas comendo. Essa aqui também mansa demais. Boa. Só que ela não tá querendo muito papo, minha gente, que ela tá comendo, né? Comendo de boca cheia. Esse aqui é o nosso futuro tourinho. Olha como tá gordinho. O lombo verde. Comer, vá. Enquanto come, olha só, pessoal. Enquanto a mãe dele come, olha só quem tá aproveitando. Essa aqui é pequenininha, pessoal. Vai ficar mini vaquinha. Olha só. Vai ficar aqui a mini vaquinha. Tá ela para comer ali mouse pequeno. Porque aqui estão só os grandes. E essa aqui é a primeira ração, pessoal, do dia. Lá para tarde tem a segunda. Tarde a gente coloca outra ração para elas. Então, pessoal, vou finalizando aqui esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Fiz de todo o coração, tá certo, pessoal? Se já gostarem, não se esqueça de compartilhar esse vídeo, tá bom? Quero agradecer aqui o carinho de todos vocês. Muito obrigado. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, minha gente. Um abraço.